Fala rapaziada, palpite do meu timão no ar para Corinthians e Flamengo em jogo válido pelo Campeonato Brasileiro. A bola rola nesse sábado, 4 horas da tarde, lá no Maracanã, em jogo importante para o Corinthians continuar essa boa fase, essa maré de sorte que tem acompanhado o time nos últimos jogos. E você já sabe, né? Aqui no Palpites, a redação do meu timão fala se o Corinthians vai vencer, empatar ou perder o jogo. E você também pode participar. É só ir na KTO e fazer sua aposta. As odds do jogo estão aqui embaixo e você confere lá tudo de melhor. Tamo junto e agora bora pros palpites. É, rapaziada, jogo difícil. O Flamengo tá em uma fase e o Corinthians em boa, mas o Flamengo tem um elenco muito melhor, não precisa nem falar isso, né? Então, pela má fase, porque eu tô acreditando, 1-0 Corinthians. Bora. Demitiu o Tite em pleno Maracanã e o Corinthians fazendo isso. Aí ia ser da hora. Fala que é o Corinthians visita o Flamengo lá no Maracanã. E apesar do time carioca vir numa fase ruim, eu não acredito que o Corinthians consiga vencer lá na casa deles ainda. Por isso eu vou ficar aí no empate por 1-1. Salve galera, boa noite, com beleza? Sou o Pedro Maestro e meu palpite aí pra Corinthians e Flamengo no próximo sábado é empate em 1-1 aí pelo Brasileirão. Tamo junto. Fala família, deixando o palpite aqui para Corinthians e Flamengo. Corinthians 0, Flamengo também 0. Sou o pessoal Fios aqui, meu palpite para Corinthians e Flamengo é 1-0 para Corinthians. Vai Corinthians. Voltando para casa ainda do Paraguai, mas preciso avisar que o Corinthians vai empatar contra o Flamengo no Maracanã em 0-0. Pode anotar. Tite cai no próximo final de semana no Flamengo e o Coringão empata em 1-1. Com o Flamengo no Rio. Tamo junto. Fala, fiel. Flamengo e Corinthians. Reencontro com o Tite. 0-0. Palpite nada clubista. Em pleno Maracanã, Corinthians ganha de 2-1 do Flamengo. E o Tite é demitido aí pra alegria de todos. Tamo junto. E aí, rapaziada. Passando pra deixar aquele palpite. Corinthians e Flamengo. Jogo complicado, mas o Flamengo não vem bem. Corinthians também fora de casa tá oscilando. Espero que o Corinthians ganhe, mas acho que tá com cara de empate, viu? 1-1. Corinthians enfrenta o Flamengo agora no fim de semana. E vence em pleno Maracanã por 2-1. Primeiro gol, Yuri Alberto. Segundo gol, Wesley. É isso, valeu. Fala, gente, passando aqui para deixar o palpite para Corinthians e Flamengo. Corinthians 1, Flamengo 0 e Tite cai. Abraço. Fala, galera, passando aqui para palpitar. Flamengo 1, Corinthians 0. E aí, fiel, tudo bem com vocês? Bom, Corinthians e Flamengo, Flamengo e Corinthians com as duas equipes precisando vencer. Dito isso, só pela lei de Murphy, pra mim, 0-0. Fala aí, galera, tudo bem? Corinthians e Flamengo, Tite ali pressionado e o Coringão vai lá no Maracanã e vai ganhar por 1-0, chorado, sofrido. Será que o homem cai se acontecer esse resultado ou não? Fala, rapaziada. Bom, sabadão, calorzão no Rio de Janeiro e Corinthians 2-1 no Flamengo. Valeu. Fala, fiel, chegando aqui para poder palpitar em Corinthians e Flamengo. Timão 1, Flamengo também 1.